E aí galera, beleza? Garoto Verde na área de novo com mais um vídeo de GTA V, saltos únicos para vocês. Nosso parceiro Franklin tá aqui também. Muito tempo que a gente não se vê, né? E esse é o penúltimo vídeo desse projeto. Pega uma moto rápida, como eu peguei essa aqui é uma. Qual é o nome dela mesmo, pô? Essa aqui é uma Jinca Double T, gloriosíssima. E estamos aqui, ó. Eu vou aproveitar e corrigir uma informação que eu dei errada no último vídeo, no fim do último vídeo. Do vídeo passado de GTA V. Ó, a gente vai correr aqui, pular num monte de terra ou de areia, sei lá que raio que é aquilo, e vai cair nessa ponte. É um salto simples, mas tem que tomar cuidado na hora que a rampa é bem estreitinha. Você tem que ir bem pra esquerda, que se você sair meio estranho pra direita, ele já não conta. Ou você pode até cair no mar aqui nesse canal d'água do mar. Eu disse que faltavam 10 saltos, é mais ou menos tudo por aqui. Daí tem um aqui e um aqui. Não, não, não. Faltam 10 saltos para acabar os saltos únicos. Aqui nesse espaço aqui, ó, temos 8 saltos. E tem esse aqui em cima, que eu vou fazer agora, e tem um lá embaixo, isoladão, vou fazer ele depois. Então é um aqui, outro aqui, e aí oito saltos que terminam aqui. Ou seja, vamos acabar os saltos únicos nessas duas ilhas, beleza? Vai ser como sempre, cinco saltos nesse vídeo, do 48 até o 45, e os outros cinco no próximo vídeo, do 46 ao 50, beleza? Então não tem erro, é estacionamento, moto, monte de areia ou terra, acho que é terra. Partiu! Ali ó, rampinha easy. Eita! Entrei meio estranho na rampa. Subiu! Rapaz, quase passou o poste esse Franklin exibido, hein? Vamos ver. Ai, mamãe! Meter a cara no carro não vai dar certo, não. Mas beleza, contou. Nem precisava ter vindo tão alto e tão longe. Mas enfim, com a moto mais rápida é mais fácil. Bora pro próximo salto, seus lindos e suas lindas. Pronto, aqui estamos nós, senhoras e senhores. Deixa eu ver. Igual eu disse, ó, pulo isolado. Eu até conferi novamente o mapinha que eu tenho aqui. Então a gente acabou de fazer o salto daqui pra lá, certo? Vamos fazer esse aqui agora, que é o único nessa ilha toda. E tem mais um perdido aqui no meio. Aí depois é só pra cá mesmo, nessa parte, beleza? Então vamos lá. Primeiro fiz aqui. Agora aqui. Que é bem aqui, ó. Vou pular desse concreto pra cá. Pra rodovia, vamos dizer assim. Pra pista lá. E o outro é mais ou menos por aqui no meio, tá ligado? Não sei se é na rampa, se eu vi no mapa aqui, mas nessa ilhazinha do meio aqui, daí acabou. É só nessa ilha comprida aqui mesmo. Aí acabaram os saltos. É tudo perto um do outro, aqui vai ser uma bagunça. Então vou fazer esses isolados aqui primeiro, beleza? Ó, vamos voltar aqui, ó. Não tem erro, esse concretão velho aí. A gente tem que pular pra essa parte do mar e cair lá na estrada, beleza? Vamos lá. Por isso, mais uma vez, recomendo uma moto boa. Ou um carro bom, né? Mas como essa rampa é bem estreitinha, eu prefiro moto nela. Uou, esse é o pulo número 42. É, vim longe demais, né? Pra que tudo isso? Não se percam. Deixa eu ostentar um pouco aqui. Meter a habilidade do Franklin. Ah, moleque. Essa moto vai não. Depois ele voa e passa o bagulho. Não dá certo, não. Eu ia falar, essa moto vai voar. Mas não precisa voar muito, não, pô. Vai! Eita, bilasca. Talvez precisasse voar sim. Rapaz. Ai, mamãe. Para. Uou! Nossa! Oh, mano, isso foi um acidente, velho. Olha, até bugou. Não tinha espaço pra ele levantar. O jogo expeliu o Franklin pro terreno ao lado. Meu papai. Mas beleza. Olha o sangue ali, velho. Credo, se fosse verdade, tinha morrido fácil. Ah, tá. Que eles queriam que eu pulasse exatamente aqui, ó. Nessa brecha. Aí ele já ia cair pipocando aqui. Uou! Aí veio o trem e bate, né? Tipo Mortal Kombat. O cara passa de boa, pula e fala. Aqui, ó. Segurança. É o trabalho número um, certo? Imagina, o cara pula bonitinho, cai ali na linha do trem e fala: uau, pula aí, vem o trem e leva. Blá, blá, blá. Isso, Franklin, isso mesmo. Chega de bromejo, vamos pro pulo número 3 desse vídeo. Nosso salto número 43. Pessoas, esse salto agora é cabuloso. A gente tem que passar nessa rampa, bem aqui nessa parte estreita, pra moto subir muito e cair lá naquele outro pátio. Depois daquela placa ali, Jetsam, alguma coisa assim. Ó, vamos ver onde estamos, para ninguém se perder. Estamos aqui. Vamos rampar aqui nesse monte de terra que eu tô em frente e passar essas duas pistas e cair lá na curva já, bem aqui onde está o mouse, a seta do mouse. É longe, hein? Então eu tô com a moto bem possante, mais possante que as anteriores. Ó, eu tô com uma Nagasaki Carbon RS, coisa linda. É uma das motos mais caras do jogo. Eu acho que talvez uma Sanches, aquela off-road, seja boa para essa rampa, mas não sei, eu prefiro velocidade ao invés de suspensão aqui nesse caso. Uou!
E eu ainda vou usar a habilidade especial do Franklin pra facilitar, porque, meu, é muito estreitinha aquela rampa, é muito ruim. Vamos lá. Mas se eu conseguir uma vez treinando, eu consigo de novo pra vocês aqui gravando. Partiu. Ó, já tô segurando o shift pra ele ir inclinado pra ganhar velocidade. Não que essa moto precise disso, né? Liguei a habilidade do Franklin. Ai, mamãe. Vai, filho, vai. Ih, já entrou de lado, já ficou esquisito. Tô empinando, assim mesmo tô empinando. Vai, Franklin, voa com esse negócio aí. Voa, voa com essa charanga. Voa, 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 voa. Acho que deu, hein? Acho que deu. Isso, garoto. Nossa, mãe do céu. Vixe, nossa, que é isso, misericórdia. É, o Franklin não teve um final feliz. Mas o importante é concluir o salto. Você pode reparar um segundo antes do acidente que deu o salto único concluído. Que dó do Franklin, mano. Se estrepou, literalmente. Deve ter sobrado poucos ossos inteiros na carcaça dele. Agora eu vou aparecer lá no hospital, perdi a moto, tá certo, isso mesmo, só alegria. O importante é eu concluir o salto. Rapaz, que batida. Coisa linda. Beleza. Deixa eu ver, agora tem que ir lá na garagem dele pegar a moto de volta, né? Que eu comprei aquela gloriosíssima moto. Ai, lasqueira. Mas beleza, esse foi o terceiro salto desse vídeo, vamos para o próximo, senhoras e senhores. Muito bem, pessoas. Depois daquele lamentável acidente no último salto, eu tive que sair do hospital, como vocês viram, né? E tive que recuperar a moto lá no pátio da polícia. Caso você não saiba onde você recupera um veículo que você perdeu, porque no caso eu bati, ele ficou lá na rua, né? Ele vem parar aqui, ó, nesse carrinho no mapa. Ali, ó, pátio. Ó o General J ali, Dark Souls Prepare to Die Edition. Esse General J é glorioso. Enfim, fui lá, resgatei a moto por $250, aí vim nesse paint spray próximo aqui. E coloquei tudo máximo, transmissão máxima, motor máximo, turbo, tudo que você imaginar para ela correr mais. Por quê? Porque o próximo salto é cabuloso. Aqui, ó, até marquei o lugar para não esquecer. Caso você não saiba também, essa marquinha aqui você é ponto de interesse. Você clica em qualquer lugar do mapa, por exemplo, aqui. Aí você aperta no teclado, você aperta o tab, ele aparece ponto de interesse. Se você quiser tirar ele, você aperta de novo. Então eu coloquei esse aqui, ó, clico nele, aí eu aperto e sai. Agora se eu tô aqui, por exemplo, sai, aperto o tab, aí eu venho pra cá, eu aperto o tab, aí eu venho pra cá, aperto o tab, vai aparecendo ponto de interesse, é infinito. Então eu tenho que parar em cima dele de novo e apertar o tab novamente pra ele sumir. Quando eu encontrei esse a primeira vez, achei que era uma coisa do jogo, né, não sabia que era eu que tinha colocado sem querer. Mas enfim, o próximo salto é aqui, nessa ponta, a gente vai pular, lembrando que o primeiro salto desse vídeo foi aqui, ó, daqui pra lá, né? Agora esse aqui é daqui pra cá. Não é em diagonal igual aqui, cai na ponte. Não, a gente tem que pular todo esse canal de marca. E aqui é muito longe, cara. Então eu tô com essa moto rápido, deixei ela mais potente ainda, porque é longe demais. Não, aqui não vai dar certo, não. Por aqui eu vou por cima do viaduto. Tem que vir por baixo, tem que vir aqui, ó. Aí aqui dá. Bora. Bora lá, bora lá. Com essa moto, opa. Com essa moto vai ser, nossa, tá bruta mesmo. Vai ser rapidinho chegar lá, partiu. E ainda vou usar a habilidade do Franklin, porque além dele poder guiar melhor, né, fazendo isso aqui, ó. Quando você sai dela, ele tá mais rápido que antes. Tá certo. Nada melhor do que bater a moto logo da saída do paint spray, né. O capacete dele é uma caveira mesmo, tudo tá ótimo, tá ótimo. Partiu. Bom, não entortou, tá bom. Vai, Franklin, vai deitado pra ganhar velocidade, isso mesmo. Eita ferro. Calma. Nossa, a moto já corria, agora tá voando. Mamãe. Cara, eu lembro do Road Rash 3 pegar drive. Quando você pega as motos mais invocadas, acontece isso. Elas não correm mais, elas vão quicando na estrada. Na estrada do Kenya, então, misericórdia. Você só voa. Voa e pula. Tá. Mas é assim mesmo que tem que ser, porque o salto lá é muito longe. Ah! Caramba, qualquer toquezinho, qualquer coisa agora, o frango lá pro chão. Eita, que beleza. Imagina isso, primeira pessoa, né? Colocar pra ver? Não, não vou colocar pra ver. Tô de boa. Ô, oh, mano, tô passando, tá vendo? Opa. Calma, calma, calma. Deixa eu dar essa volta toda, não vou cortar aqui pelo dentro, perdendo o pátio. Ó, se lascar. Pronto, chegamos. É lá. Naquela madeira lá, onde vai rampar lá pro outro lado. Só que, meu, é longe pra caramba, então eu vou vir de longe já pegando velocidade, entende? Vamos lá. Uou! Aqui acho que tá bom. E quando chega lá perto ainda vou.
Vai, usa a habilidade do Franklin aí. Ó, já tá rampando, o bagulho já tá louco. Vai ter que ser assim, irmão, porque senão não vai dar certo, não. Tô torto. Fica reto. Fica reto em relação à rampa, filho. Pra cá, Franklin. Ah, mano, já não prestou. Ih, rapaz. Empinei, empinei, empinei. Vai, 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 vai. Minha moto, aí minha moto, aí minha moto. Ai, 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 quase. Será que contou, irmão? Ô, joguei de lado. Isso, moleque doido. Mas vocês viram, né? Uma moto super. Até pediu pra salvar o jogo, caramba. Uma moto super rápida. Na potência máxima dela e usando a habilidade do Franklin. É difícil, cara. Dá pra fazer com o Trevor e com o Michael? Dá. Só que vai ser um pouco mais difícil, né? Vamos pro próximo salto pra fechar esse vídeo, então. Pronto, pessoas lindas e maravilhosas. Agora vai. Estamos aqui na última rampa desse vídeo. Pro último salto. Veja bem, exatamente aqui onde eu estou, tenho que subir aqui nessa autoestrada, beleza? Eu peguei o Pegasus Enturno, já tá tudo quebrado das vezes que eu treinei, porque a moto, ela não consegue se manter no ar muito tempo, é muito alto essa autoestrada. Não é tão longe, mas é muito alto. E só que o Pegasus dá um problema, que ele tá passando direto, chegando aqui, eu tenho que chegar só aqui. Vamos lá, tentar acelerar menos, ver se dá certo, né? Vira o local, vira o local. Ó. Aqui, ó. Bora. Tem outras rampas aqui perto pra confundir a gente, nesse mesmo estilo aqui, ó, do caminhão. Mas você ignora elas, por enquanto. No próximo vídeo a gente termina essa treta. É agora, hein? Partiu. Linha reta. Sem desespero, sem afobação. Já tô freando pra ele cair aqui mesmo, bonitinho. Opa, empina. Empina. Ó, ó, ó. Lindo. Lindo, só isso, ou seja... Não precisa ser um Pegasus em torno pra subir ali. Qualquer carro comum. Ixi, eu só me tretando. Achei que era comigo, pô. Acabei de subir de boa aqui. Quem que tá trocando tiro? Qualquer carro comum já rampa ali. Você tá atirando em quem, mano? Pelo que eu entendi, o cara tá lá embaixo. O policial tá indo a pé. Até desistiram. Tá, beleza, dane-se. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, comentem, avaliem. No próximo vídeo a gente termina esse projeto aqui de saltos únicos do GTA. Peço desculpas pelo tempo que demorou, né? Mas já expliquei no vídeo anterior aqui do canal que por os motivos pelos quais eu andei sumido. Talvez, veja bem, talvez, não vou prometer, eu faça mais vídeos com outros assuntos de GTA futuramente. Aqui meu computador ainda é uma carroça, então o GTA só roda aqui quase que no mínimo, né? No médio para mínimo. E jogar online então dá mais tristeza, ele trava, que é uma beleza. Mas enfim. A gente vê, tudo é negociável. Talvez eu faça mais vídeos de GTA quase futuramente, beleza? Então, por favor, cliquem aí no gostei para ajudar. Comentem. O comentário de vocês é muito bom, animador. Até a próxima. Fui.